Vamos lá, pra cima na segunda-feira, dia 18 de maio, cara. A gente vai iniciar com esse Astra, tá? Eu tô tentando, cara, dar uma carga nessa bateria, mas essa bateria aqui já foi, tá? Tá morta essa bateria. Ó. Sai nem faísca. Eu precisava dar uma carga pra funcionar ele, pra mostrar como é que tá o barulho desse motor aí. Enfim. Eu vou tentar funcionar ele, mostrar. Esse carro tá acendendo luz de óleo direto, bateu ali, já acende luz de óleo. Tá? Isso é um problema sério. Provavelmente tem que trocar a bomba. Tem vazamento de água aqui no selo, ó. Se esse motor tiver salvação ainda, vai ter que trocar todos os selos dessas tampinhas das lateral, tá? Se não me engano, tem 4 aqui na frente, 4 lá atrás. Trocar essa bateria. Enfim. Tá? E é isso aí, cara. Começar a iniciar a semana. Eu deixei separadinho hoje pra mexer nesse carro. E amanhã já tem outros BOzinhos. Vai desenrolar. Fechou? Vamos lá, vamos ver o que tem esse carrinho. Eu vou tentar funcionar, eu volto com o vídeo aí. Dá uma olhada no barulho, cara. Olha aí. Não sei se vai dar pra ver aí que tá muito alto, cara. Aí dá uma embaralhada no... Ó. Enfim. Luz de óleo acesa. Luz de óleo no painel aí, ó. Agora é abrir pra ver, cara, o que tá acontecendo aí. Tá? Abrir. Identificar o que aconteceu aí. Vamos lá. Aqui agora é o seguinte, eu já identifiquei que o barulho é na parte de baixo, tá? O que a gente vai fazer aqui agora? Vamos baixar o óleo. Vamos baixar o óleo dele e soltar esse kart aqui, ó. Todinho. Deu pra ouvir que o barulho é entre o cilindro 1 e 2, tá? O barulho tá aqui, ó. Um barulho muito forte, batendo. Aí a gente vai tirar aqui agora esse kart aqui e vamos identificar como é que tá as bronzinas de biela, tá? Se rodou bronzina, tá com barulho de biela. O carro tá batendo biela, tá? Vamos ver a situação aí. Se bateu biela e danificou o virabrequim, cara, dá pra arrumar? Dá pra arrumar. Só que aí vai ter que arrancar o câmbio, jogar o câmbio de lado aqui, pra poder soltar, desmontar a embreagem, soltar o volante do motor pra descer o conjunto, tá? Se for só isso na parte de baixo, a gente já troca a bomba de óleo, troca o virabrequim. Aí se danificou biela, aí lascou. Aí tem que tirar o cabeçote lá em cima pra bater as bielas pra cima, que só sai por cima, tá? Pra baixo até sai, você consegue puxar, ele sai. Mas pra botar, você não consegue botar por cima, por baixo. Efetuada a remoção do kart, tá? Tirei o defletorzinho aqui, ó. Que vai por aqui por baixo também, tá? Ele vai aqui, ó, embaixo do pescador. Aí aqui eu já consegui ver uma biela aqui que já foi pro saco, ó. Ó, olha o tamanho dessa folga aqui, ó. Ó. Tá? Provavelmente, bem provável que foi daqui que eu tava escutando barulho, mas dava a entender que era de lá, mas é daqui, ó. Tá? A outra biela tá aqui, ó. Onde ela tá? Aqui, ó. Tá? Tem mais duas aqui em cima. Uma aqui e outra aqui. Eu vou tirar essas que tá embaixo primeiro, pra gente ver o que aconteceu aí. E na sequência a gente tira o motor e desce as duas também lá em cima, pra gente avaliar direitinho. Esse carrinho que tá aqui na porta aqui, estourou o cavalete de água, tá? O cliente forneceu o cavalete. Inclusive a gente já trocou o cavalete de água nesse carro, acho que já tem uns 3 anos, cara. Tá? E outra coisa, os caras já desenvolveu uma peça de alumínio, tá? Esses cavaletinhos de água aqui, ó, não vale nada, cara. Com o tempo ele resseca e trinca. Tá? Então já desenvolveram essa peça em alumínio que você consegue se livrar desse BO. Mas o cliente quem forneceu a peça e também essa peça de alumínio só encontra pela internet, em loja não tem ainda.
Os caras não fornecem, tá? Assim que eu desenrolar esse BO, a gente já emenda ali. Eu vou tentar trocar ali no chão. Mas o correto é no elevador, cara. Porque o tubo, ele vai aqui atrás, aqui, ó. O motor que tá lá é igual esse, ó. O tubo de água tá ali em cima, ali, ó. Onde que ele vai lá, ó. Ele passa, vem de lá da frente, lá. Conecta as mangueiras do ar quente. E entra aqui na bomba de água. Dá uma olhada aqui, eu tirei a capa da biela do 1 e do 4. A do 4 moeu, tá? A capa da biela do 4 moeu, cara. Vai ter que trocar a biela. Ó. Você vê como que ela alisou aqui, ó. Aqui dentro. Você pode até comprar uma bronzina zerada, botar aqui dentro, ela vai rodar de novo. Ó. Bagaçou. Então vai precisar, ó, de uma biela. Vai ter que comprar uma biela. Vai precisar remover o virabrequim, porque ele moeu aqui também, ó. Isso aqui tem que ser lisinho, cara. Deixa eu ver se dá pra mostrar lá, ó. Como que ele ficou áspero. O bom é que aqui tá na medida standard. Dá pra descer medida aqui, tá? Esse virabrequim, se eu não me engano, dá pra descer ele pra 0,25, 0,50. Dá pra descer pra... acho que até 0,75. Nesses virabrequim GM, tá? Só que aqui descendo, ó, pra 0,25 já mata essa marca aqui, ó, ficou áspera aí, tá? Ó, isso aí, tá? Ó, esse aqui alisou um pouquinho, mais riscou. Então descendo para 0,25 ou pegar uma base de troca 0,25 já mataria o BO. Sairia mais rápido do que levar esse para arrumar. Agora eu vou descer as duas do meio. Resumindo, também vai ter que sacar o cabeçote para bater os pistão para cima, tá? Que não sai. Precisa tirar, se precisar tirar as bielas, vai ter que sacar lá o cabeçote para bater para cima. E para tirar o vira daqui, tem que soltar o câmbio, jogar o câmbio para lá. E esse volante aqui, ó, ele é parafusado lá na frente, lá. Tem que desmontar a embreagem, desmontar o volante para poder tirar esse cara aqui, ó. Eu já fiz um monte de vezes isso aqui, cara. Inclusive já fiz uma Zafira dessa aqui também, ó. Esses trampos aí. Então, pra resumir aqui, ó, eu tirei os dois do meio, tá? Tirei os dois do meio. Todos os colos do virabrequim tá arranhado. Resumindo, vai precisar de uma biela, tá? Essa aqui girou, bateu biela mesmo. As demais vai dar pra usar. Então o que a gente vai precisar fazer aqui, ó? Ou um virabrequim 0 standard, ou uma base de troca para nós já pegar e já resolver o BO, ou mandar esse para retífica para arrumar, só que aí vai demorar, tá? Aí uma biela, retífica do virabrequim, outro virabrequim, vai ter que sacar lá em cima. Sacou lá em cima, já aproveitar para trocar os pistão não, os anéis, tá? Já pega, já avalia, vê como que tá. Já põe anel novo, tira os anel cansados já, pra aproveitar. Vai ter que trocar esses selos de motor aí, tá? Quando arrancar o cabeçote, aproveitar que vai ficar mais acessível. De trás aqui é mais BO, e vai ter que tirar o motor de partida. O que mais, cara? Eu não sei como tá a correia dentada, vai ter que trocar a bomba de óleo, tá? Essa bomba de óleo comeu muito material, inclusive o kart tá ali escorrendo, ele tá cheio de material dentro. Moeu essa bomba aí, tá? Eu não arriscaria montar com bomba de óleo usada. Ainda mais porque a gente não sabe por que moeu essas bronzinas aí, tudo aí do... Aí vai ter que trocar bronzina de mancal, bronzina de biela, tá?
Aí vai ter que pedir um jogo de parafuso, de cabeçote, jogo de junta. Tá? Vamos ter que colocar tudo isso aí no papel ali e ver se vai ficar acessível aí. O cliente não sabe se esse motor é 1.8 ou 2.0. No documento tá 1.8, lá atrás colaram um adesivo aí de 2.0. Não se sabe se o antigo dono colocou aquele adesivinho de 2.0 lá para intimidar o oponente, ou se já trocaram esse motor, mas eu acho que é só adesivo lá, tá? Enfim, vou fazer o levantamento das peças, passar pro cliente, vamos ver o que vai dar aí. Tá ok? Vamos lá. Vamos lá. Efetuando a remoção do tubo, instalando o outro, cara. Eu tirei o tubo que tá quebrado aqui na ponta aqui, ó. Olha isso. Aí eu te falo, cara, pensa num negócio maluco. É trocar esse tubo aí, cara. Se não tiver essa ferramenta aqui, não troca não, tá? Não troca. Olha a situação aqui, ó. Por isso que eu briguei com um gato. Você tá maluco, cara. Você tá maluco. Ainda tô montando, tá? Já botei os primeiros lá, ó. Inclusive esse sistema tem um tampão aqui do ar quente, ó. Alguém já isolou ele. Tampãozinho ali. Aí botei o daqui de baixo, o maiorzão ali, ó. Botei aquele lá do meio. E agora eu tô botando esse aqui, ó. A ferramenta. E depois tem que colocar essa mangueira grande de volta aqui embaixo. Você tá maluco. Isso aí, cara. Montado. Não abastecendo líquido. O cliente forneceu o líquido também. Esperar ele dar uma esquentadinha, abrir a válvula termostática e assentar direitinho aí, e a gente põe o restinho do líquido. Vamos lá, eu tô com mais um Astra aqui fora aqui, ó. Só que esse Astra aqui é aquele frente de trem, um pouco mais novo que esse aqui que tá no elevador, tá? Esse carro é o seguinte, o cliente passou pra gente que o carro tá ruim de pegar. Pra você desligar ele ali e for dar a partida, tem que dar 2, 3 partidas. Tá com... Diz que tá arranhando um pouquinho de marcha. Diz que tá com a direção dura. E tá com vazamento de óleo de câmbio. Tá? A parada é o seguinte, já deu uma volta no carro. Qual que foi as primeiras impressões aqui, ó? O carro tá xoxo, tá? Por ser um carro 2.0, a arrancada desse carro aí, cara, o torque dele embaixo é muito bom, cara. Então achei xoxo o carro, tem que pisar um pouquinho mais para ele desenvolver. Aí eu já liguei uma coisa com a outra. Se o carro tá xoxo e tá ruim de pegar, pode ser bico, tá? Uma possibilidade aí, tem que tirar os bicos e botar na máquina para ver. Com relação ao vazamento de câmbio, vai ter que erguer, tá? Pra ver se é nas lateral, por aqui por baixo não dá pra ver, ó. Fechado por causa do... Mas tá parecendo que é ali, ó, no retentor das lateral ali das tulipinhas ali, tá, ó. Onde tá sujo lá, ó. Aí tem que erguer e ver se vai precisar trocar o retentor, ali, cara. Beleza? Ou esse câmbio vaza na tampa lá embaixo, ó. Ele tem uma tampa ali que costuma vazar. Ou vaza nas lateral dele, onde entra os eixos ali, tá? As tulipinhas. Então, o primeiro ponto aqui, ó. Não tem luz de injeção acesa, tá? Seria interessante tirar esses bicos e botar na máquina. Informar o cliente. Botar na máquina e ver como tá vazando esses bicos. Se não estiver alimentando, cara, não fica bom, mano. Vai ficar um carro beberrão e xoxo. E esses carros são soltos, cara. Eles não tem potência, não é andador. Porque, se eu não me engano, o mais forte desses carros aí é o 140 cavalos. E o outro é 126. Igual esse aqui, ó. O 1.8, tá? Mas tem muito torque de baixa. Anda bem também de final. Porém, não é potência que o carro tem, cara.
140 cavalos ainda é muito pouquinho para arrastar um projeto desse peso aí. Enfim. É tirar os bicos, botar na máquina e ver a vazão, cara. Ver se tem algum problema, avaria nos bicos. Se os bicos tiver bom, aí tem que continuar investigando, tá? O que tá amarrando o carro? Mas esse carro aí não tá correto não, tá manco. O que tá amarrando o carro? Mas esse carro aí não tá correto não, tá manco. Beleza? Informar o cliente. Ela autorizando, a gente já tira essa bancada de bico, põe na máquina ali pra ver como é que tá. Faz uma limpeza, ver se dá uma melhorada. E depois a gente prossegue. Mas pelo que eu vi ali, tá vazando nas lateral do câmbio ali, nos retentor, tá? Eu só preciso ver. Já passei a bola pra frente desse carro aqui, pra ver que o cliente vai decidir, tá? Assim que ele decidir o que vai fazer aí, se vai comprar outro motor, se vai investir nesse aí mesmo, a gente... Esse motor aí praticamente vai ter que fazer ele inteiro, tá? Abriu embaixo, tirou o cabeçote, cara, aí não é motor parcial não, já é inteiro. Que aí vai ter que trocar a bronzina, vai ter que trocar uma biela. Provavelmente vai ter que trocar esse virabrequim ou retificar ele, tá? Enfim, vai fazer o motor esse carrinho aí, tá? O cliente me informando o que ele vai fazer, a gente dá continuidade aqui e já põe ele pra fora. Porque vai ter que terminar aqui, ó, vai ter que arrancar, terminar de soltar o câmbio, jogar pra lá, pra tirar esse vira aqui, tirar a bomba de óleo, pra gente jogar ele pra fora e continuar aqui, cara, usando o elevador aqui. Esse carro aqui tá pronto. Já avisei o cliente pra vir buscar. E é isso aí. A parada é o seguinte, ó. Nós vamos remover os bicos, tá? Botar na máquina pra verificar. Tem uma subida, cara, que eu testo os carros, eu levo lá, os carros 1.4, os ampzinhos 3 cilindros. Você esticando lá de baixo de segunda, no meio da ladeira ele vai girar, vai pedir terceira. Lá no topo ele sobe a 80 até o topo, final da subida. Ele baixa 80. Os amp sobe, já testei amp lá. Os Onix 1.4 bate 80. Então lá como se fosse meu dinamômetro de teste, tá? Eu levo o carro lá, eu vejo como tá a potência do carro. Esse Audi preto meu aqui é 1.6, bateu 80, tá? Estiquei de segunda no começo até 5 pau e meio. Na troca, chega no final da subida 80, bateu quase 85, tá? Já levei bastante carro lá. O Militrix também, já levei lá, bateu 80. Esse carro aqui, ó, não conseguiu bater 80, cara. Carro 2.0. Carro monstro desse aqui. Você entendeu? Acabei de levar o carro lá e testar. Não bateu 80 na subida. Então, resumindo, ele tá menos que 1.4, cara. 1.6 de força. Os carros 1.4 tem de 80 a 100 cavalos. Tá? Esse motorzinho aqui, se eu não me engano, ou é o 128... ou é o 140. O 140, cara, ele é coletor de plástico, tá? Esse coletor aqui é diferente, ó. Provavelmente esse aqui é o 128 cavalos. Mas a diferença é bem pouca, velho, tá? A diferença é bem pouca. Enfim, eu informei o cliente já. A gente vai remover esses bicos aqui, ó, e vamos botar na máquina. Vamos ver se o problema tá nos bicos. Fechou? Aí a gente vai continuar investigando. Com relação ao vazamento, tô esperando o cliente vir buscar esse carro aqui, ó, pra nós descer o Audi preto e jogar ele na rampa ali em cima pra gente dar uma olhada por baixo. Se for fazer o trampo, se for os retentores lateral, acho que ainda dá pra me fazer ali. Caso contrário, se for vazamento embaixo do câmbio, na tampa, aí eu vou ter que descer esse carro e jogar pra fora, tá? Que aí tem que fazer com ele aqui embaixo pra ter acesso legal. Lá eu vou ter que trabalhar abaixado ali no escuro, ali é complicado. Fechou? Vamos acertar isso aqui e vamos ver o que tá pegando esses bicos aí. Cara, acabei de colocar os bicos na máquina e adivinha o que eu achei aqui já, hein? E eu podia ter gravado, vou tentar botar de novo. Mas olha só aonde aquele bico lá se estendeu ali em cima. Ele travou aberto, ia mijar, se eu deixo ele ia vazar até em cima. Ó,
Vamos ver se ele vai fazer de novo, cara. Já chama o BO do carro, tá? Um bico travado, cara. Aliás, esse bico tá travando aberto. Vê só que loucura, que onda maluca. Cara, eu andar no carro já sinto já a diferença, velho. Não tem jeito. Cara, a experiência que a gente tem, anda no monte de carro todo dia, mexe com uma marca, mexe com outra. Você entra num carro desse aí, você já percebe que tem alguma coisa estranha. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Ó, esse bico aqui, ó. Travado aberto, ó. Olha isso. Tem nem condição, velho, de testar isso aqui. Deixa eu baixar de novo aqui, ó. Não vai derramar. Você tá maluco? E isso deve estar bebendo virado um girai, cara. Esse carro aí, ó. Deve estar um beberrão de mão cheia. E o problema não é nada, mano. Deu sorte. Numa situação dessa aqui, ó. Ele encheu o cilindro. Na hora que for dar a partida, ele dá calça hidráulica, acabar com tudo, cara. Aí empena a biela, tá? Aí empena a biela, cara. Vou fazer de novo aqui, ó. E outra coisa, eu não consegui testar direito, porque ele não tá deixando, ele já desce tudo de uma vez. Ó. Olha lá. Olha lá. Aí. BO do carro. Tá? Só que aí eu vou ter que... Vou falar pro cliente, já vai ter que pedir um bico. Vamos ter que solicitar um bico e vamos ter que testar os demais para ver como é que tá. Se eu não me engano, a 3 bar, esse bico baixa aqui perto dos 50 aqui, ó. Tá? Eu não lembro muito, mas a 3 bar eu vou puxar na tabela ali. Nesse estágio de essa função do 4 aqui, ó, que é o bico multiponto, ele bate quase 50. Ou é 50, é um negocinho. Eu preciso me verificar aqui a tabela dessa máquina aqui. Eu já volto aí. Ó, acabei de passar eles aqui, ó. Tirei o que tá travado aberto. Botei um bico velho aqui. Tá vendo? A cor é diferente, ó. Botei um bico velho para poder passar eles, tá? Puxei a tabela. Diz que esses bicos aqui, ó, a vazão dele é 28. A 3 bar, tá? Então, ó, os demais estão com 25, tá? Cadê, ó? 27, esse aqui tá quase perto. Esse aqui desconsidera que ficou baixo, que é um bico velho de outro modelo de carro. E esse aqui com 25, tá? Além de ter um bico travado, não presta mais, tá? Esse bico aí, se botar, pedir para quebrar esse motor aí. Aí tem que comprar um bico aí para pôr no lugar. Além de ter um bico mijando, os outros bicos tá baixo, ó. Não tá alimentando direito. Tinha que bater aqui, ó, 28. Então vai ter que destravar esses 3 bicos. Vou deixar eles aí batendo. E já vamos solicitar um bico aí. Vou avisar o cliente, vou pegar o orçamento, o valor do bico, e já vou mandar pro cliente lá. Vamos lá, conseguimos já o bico. Biquinho novo, tá? O código dele aí, ó. Esse código aqui de baixo aqui, ó. Esse código pretinho aqui, tá vendo aqui? 686 o final dele. Esse biquinho aqui, ó. Os demais, acabou de finalizar o ultrassom. São esses 3 aqui, ó. Tá? Vou limpar eles aqui pra gente montar eles na bancada aqui e ver como é que vai ficar. Esse é o bico que tá zoado, tá? Vamos tirar esse também aqui, que é outro bico de outro carro, também tá zoado. E vamos montar o bico novo, hein? Vamos lá, eu montei o bico. Ele é esse aqui, ó. Botei no terceiro mesmo, tá? Vê que a cor dele é um pouquinho diferente, mas é o mesmo código. Vamos lá testar ele. Na volta eu vou subir naquela rampa ali, ó, pra gente ver o vazamento embaixo, tá?
galera. Subir ele lá no dinamômetro aqui, cara. Ver se vai estar bonzinho aqui. Se tem gente, não tem, tá bom. Ó, essa subidona aqui, ó. De segunda, tuchei o pé. Lá no topo lá tem que passar dos 80, cara. Não tá errado. Segurar aqui, ó. Aí, ó, agora tá certo. 85. Vou tirar o pé. Agora tá certo, cara. Se não subir a 80 aqui, tá 1.0. Você tá maluco. Os 1.4 aqui, sobe aqui a 80, cara. Você viu que agora ele passou, né? Se estica mais um pouquinho a segunda, ele ia bater os 90 aí. Beleza? Então voltou a força do carro já. Só de trocar um bico, cara. Tá? Tá? É bem provável que acerte também a parada aí da partida, que tá ruim de pegar, tá? Vou até testar aqui, ó. Eu não sei se é depois que para um pouquinho, depois liga. Vamos ver. Na hora. Vamos voltar lá. Eu vou verificar agora o vazamento de óleo. Daí depois vamos esperar esfriar um pouquinho. Vamos ver se vai ter dificuldade para pegar. Bom, agora com o carro aqui na rampa, a gente consegue conferir da onde está saindo esse óleo aí, tá? Ó, lá no chão eu já tinha visto. Tá saindo um olhinho aqui, ó. Cadê? Do retentor do eixo ali, ó, desse lado aqui, tá vendo? Vou dar um zoom lá. Bem ali, ó. Tá melado ali, tá vendo? Atrás dessa tulipa aí tem um retentor ali. Do outro lado tá bom, cara. Desse lado aqui tá sequinho, ó. Deixa eu dar pra ver, ó. Sequinho lá, ó. Tá? Aí tem essa tampa aqui também, cara. Como tá muito sujo, mas acredito que não seja dessa tampa aqui, ó. Tá? Mas essa tampa aí dá pra arrancar ela, se for dela, e colar a 598. Resumindo, vai precisar substituir o retentor, tá? Aí tem o valor do retentor. Vai precisar de 1 litrinho de óleo. Provavelmente está vazando muito tempo, deve estar abaixo o óleo, tá? O retentor e 1 litro de óleo, mais a mão de obra. Deixa eu ver o preço do retentor aqui, que eu já... E do litro do óleo, que eu já passo pro cliente o orçamento. Se ele autorizar. Bom, já passei o orçamento do cliente. O cliente mandou tacar bala aqui, cara. Então, ó, eu já desmontei aqui essa parte, tá? Ó. Desmontei ela pra gente chegar aquele cara ali, ó. Olha lá. E esse retentor aí, ó, que tá na ponta aí. Esse cara aí que a gente vai trocar. Vai dar um pouco de trabalho pra pôr, tá? Mas não tem outro jeito, cara. Vai ter que ser aqui mesmo. Aqui, ó. Eu acabei de remover o retentor, tá? Esse cara aqui, ó. Pra mim tirar ele lá, cara, tem que fazer um furinho. Botar um parafusinho, tá rachante. Tá ruim. Meu celular tá descarregado, já não consigo acender a lanterna dele. Olha isso aqui, ó. Bem no meio dele, ó. Consegui tirar ele de lá. Agora a gente vai limpar ali, passar um paninho ali, tá vendo? Vai entrar com esse sabão aqui, ó. Esse cara aí.
Ó, montei já o retentor lá, cara. Esse dá trabalho pra pôr, tá? Tem que usar uma chavona, umas peçonas grandes aqui, ó, pra bater ele lá. Não deforma ele, cara. Esse é o que a gente tirou, já mostrei. Beleza? Agora eu vou montar tudo de novo aí. Descer ele pro chão e botar 1 litro de óleo pra dentro. Ó, galera, eu fiz um reset dos parâmetros adaptativos pelo scanner aqui, ó. Agora é testar pra ver, cara. Ó. Tá vendo? Se ele continuar com esse defeito, aí vai ter que olhar a bomba de combustível e o dosador lá no tanque. Eu achei uma partida meio que longa, agora ela tá pegando rapidinho. Vamos esperar um pouquinho, peraí. A primeira, depois que ele esfriou ali na rampa, depois que eu terminei o trampo, deu uma esticadinha, pá, segurei, pum, ele pegou. Mas não tão rápido assim, ó. Tá? Vamos ver depois desse reset aí como é que ele vai se comportar.